Alô, alô! Ah, vamos começar, pessoal. Mais uns minutinhos. Um minutinho! Um minutinho para começar. Bom dia. Tá me ouvindo aí? Bora tomar um cafezinho? Bom dia, Dilson. Positivo? Dilson. Adilson do Edilson. Já dá uma dupla sertaneja. Edivaldo Souza, bom dia. Silveira. Tá frio. De novo tá frio. E no Garage Trade. E fica difícil, viu? 9 graus de novo. Almir Lopes, bom dia. Pessoal chegando aí, vamos esperar um pouquinho para a gente começar. Como é que vocês estão aí? Como foi o dia de operações? Fala, Paulo Marchetti, bom dia. A semana tá brava, hein? Tá grave, hein? Eita, complicado. Eu falar para você, é o fica rico, fica pobre todo dia. Dá uma ganhada, devolve, ou dá uma perdida e recupera. Semana tá difícil. Bom dia, Paulo. Fala, Diego Virgílio. Ontem foi bom, Adilson? Fique, hein? Buenos dias, Francisco Alisson. Tá frio pra caramba. 9 graus. Fala, Doug. Ressaca, Doug. Aí sim. Não quer dizer que tá bom o mercado, então. Foi tomar uns drinks aí? Bom dia, Thaísa. E a Neiva. Aniversário seu ontem? E sim! Parabéns, Doug! 39 aninhos. E sim! 39 aninhos. Sucesso! Tô com 32. Já tenho reumatismo. Dor de cabeça, não sei o que lá e não sei o que lá. Essas paradas aí. E é sucesso. Boa, Francisco. Tá 22 no Alasca, tá 12 em São Paulo, tá certo. Ai, ai, não. Vida de trader não precisa nem de filtro e app para ficar velho. Concordo, Doug. Não precisa, né? É só ser trader, cara. Sucesso, entra no mercado aí, você vai ver. E já não dá aquela acabada com a gente. É o estresse do dia a dia. Ai, não, agora tem a Carol na gata, né? A Nagata aí para ajudar a gente com essa parte do psicológico.
Acredito que todo mundo precisa, viu? Vamos com humildade, vamos todos a considerar que a gente precisa, viu? Dessa parte do psicológico, que a gente é bem nervoso, não? Tô bem nervoso para operar, cara. Apesar da um pouco de experiência aí que eu já tenho, mas mesmo assim, passa um nervo que falar para você, viu? A gente só não quebra tudo. Computador, monitor, porque fica caro, né? A brincadeira. Boa, Silveira, isso aí mesmo. Doug que faz aniversário e o presente é pra gente. Conhecimento aí que ele tem passado, né? Nas aulas, na saga do CNPI. Muito legal mesmo. Tô aprendendo bastante com você, Doug. A certificação de agente autônomo é um pouco mais simples, né? Como a gente é distribuidor, né, de produtos, então não precisa, não cai essas coisas que você tem ensinado aí no, na saga do CNPI. É bem técnico mesmo, o negócio da curva dos juros lá eu achei muito legal, cara. Nossa, foi uma aula muito fera mesmo. Sucesso! Vamos começar, pessoal? Pessoal chegando aí. Hoje o nome tá certo lá, Wake Up Sharks. 18 de julho, 18 do mês 7, quinta-feira. Mais um dia gelado para todos aí, acredito, né? Vamos começar nossas notícias aqui, saber o que o mercado fez no pregão de ontem, como as bolsas dormiram, como estão nesse momento. Então eu quero começar falando para vocês, pessoal, destacando aqui algumas notícias, né? Que acontece o seguinte: a nossa bolsa fechou aí com leve alta após 4 dias no vermelho, como vocês sabem, né? A gente vem caindo todos esses dias aí. Os papéis aí das empresas varejistas foram os destaques na alta e temos o otimismo aí com a sinalização de que o governo pretende liberar saques de recursos do FGTS. Esses saques aí estão calculados lá em 42 bilhões de reais. Eu já ouvi também falar em 64 bilhões. Então vamos calcular aí com 50 bilhões, né, que saia para os saques do FGTS. Isso vai ser injetado na economia. Portanto, é um bom sinalizador aí para um aquecimento da economia. Alguns relatórios que eu andei fuçando aí. O Credit Suisse, tá? Ele afirmou que essa liberação dos recursos deve ajudar companhias de shopping centers, né? Mas pode afetar os planos de crescimento de construtoras com o foco na baixa renda. Em outro relatório, o Merrill Lynch, previu aceleração no crescimento dos lucros das empresas do Ibovespa nos resultados do segundo trimestre. Esses resultados começarão a sair na semana que vem. Então, lembra que eu falei para vocês na segunda-feira? E eu acreditava que essa semana seria um pouco mais fraco devido à questão da reforma da Previdência, que ficou aí o segundo turno, né, para votação. Falaram da votação até sexta-feira, né, desta semana. Acho muito difícil, provavelmente vai passar para depois da recessão. Então, só lá em agosto, no começo, acho que dia 8 de agosto que volta, não sei. Eu sei que é no começo lá de agosto que pode ter votado isso aí. Então a gente fica num stand-by, né, pessoal? Nossa bolsa fica um pouco mais receosa e os investidores ficam com mais cautela. Eu falei para vocês na segunda-feira, uma semana de cautela, vamos tomar cuidado. Agora, na semana que vem, começa a divulgação de resultados trimestrais das empresas. Então acho que pode dar. De repente aí uma força, um combustível para a gente dar mais um pouquinho de alta aí, né? Subir mais um pouquinho, sendo que a previsão desses resultados está no positivo, né? Então vamos ver. Se eu não me engano, é a Cielo que vai abrir, né? Essa temporada aí de resultados. E daí vai saindo das empresas durante a semana que vem. Beleza? Ficaremos de olho. Também vou falando para vocês durante o nosso Wake Up. Falando para vocês quais são as empresas que vão divulgar os resultados aí, as que já divulgaram, né, para a gente ficar por dentro
dessa temporada de resultados trimestrais. Sucesso! Então vamos para o nosso Wake Up. Ela. Tá aqui! Acho que eu preciso de mais uma tela, viu? Ficando confuso nesse negócio aqui. Preciso de mais um monitor. Vai ficar chique. Bom dia, pessoal que está chegando agora. Tem alguém novo no canal aí, pessoal? Tem alguém vindo pela primeira vez? Ui, tá frio. Fala, Maicon. Juan Carlos Fernandes. Goiano Trader tá por aí. Felipe Santos. Que legal. Começando a seguir vocês. Cara, não sei nem falar o seu nome. Alguma coisa Soares. Estou pela primeira vez, o Maicon também. Sejam bem-vindos, acompanhem a nossa programação. Temos uma programação completa aí no canal do Sharks School. Se inscreva aí no canal do Sharks School, né, para você acompanhar. Eu começo aqui, daqui a pouco o Martini já entra com o pregão de Bolsa de Valores ao vivo. Depois o Charlão entra no período da tarde. O Doug, que está aí, ó, DT Doug Trader, que está aí no chat, ele faz também a saga do CNPI, se você quer ser um analista de mercado, né? Vai estudar junto com ele lá. Tá bem legal a programação do nosso canal, pessoal. Vamos lá? Então vamos começar sempre com os Estados Unidos. Dow Jones, o índice Dow Jones caiu 0,42% no último pregão, né? Pregão fechado já nos Estados Unidos. S&P 500, 0,65 na queda. E a Nasdaq, a Bolsa de Tecnologia, 0,46 na queda. Mais um dia de queda para os Estados Unidos, para os principais índices, né, principais bolsas de valores nos Estados Unidos. Europa, mercado aberto nesse momento. DAX, a Bolsa da Alemanha, 0,52% na queda. O Reino Unido cai 0,39%. A França sobe 0,13%, a Holanda 0,20% na alta, Espanha 0,67% na queda, a Itália sobe 0,37%, Suíça sobe 0,83%, Portugal 0,45% na queda. Eurostoxx 50, principais ações, 50 principais ações da zona do euro. Né, dessas principais bolsas aí que a gente fala, 0,14 na queda neste momento. Então, mercado misto para a Europa, mercado sem muita definição, né, sem um rumo para as bolsas europeias. Ásia e Oceania, forte queda devido ao pessimismo lá na divulgação dos resultados das empresas asiáticas, tá? Algumas empresas já divulgaram resultados, estão divulgando nessa semana, resultados bem abaixo do esperado das principais empresas. Isso fez com que os principais índices da Ásia caíssem um pouco forte nesse último pregão, tá? Pregão encerrado, né, no mercado asiático e da Oceania. Então, o Japão caiu 1,97, considerando que essas oscilações aí para a bolsa asiática é bem forte, né, pessoal? Xangai caiu 1,04, Shenzhen caiu 1,58, Dow Jones Xangai 0,99 na queda e Hong Kong 0,46 na queda. Então, os principais índices da Ásia, né, e da Oceania também, Austrália caiu, Taiwan, Tailândia, Coreia do Sul. Muitas empresas caindo lá, né? A Índia, a Indonésia também, muitas bolsas caindo por lá. Então, majoritariamente em queda o mercado asiático. Perdi a tela de novo. Tá aqui, tá aqui! Bom dia, bom dia!
Pessoal chegando ali. O câmbio, então, para o euro, né, R$ 4,22, mesma cotação de ontem, ficando estável. Na mesma cotação também o dólar, R$ 3,76. Então, o câmbio não se mexendo aí de ontem para hoje. O dólar DXY subindo levemente, mas está ali no seu 0 a 0, já chegou a ficar negativo, está bem sem força, né? O dólar DXY é o índice do dólar frente às principais moedas do mundo, 97,23 neste preciso momento, 0,01 na alta. Ok? Mercado de commodities. Vamos para as nossas commodities. Começando com as metálicas, o ouro 0,25% na queda. O vencimento do ouro é para agosto de 2019, R$ 1.419,75 neste momento. A prata sobe 0,60%, o cobre cai 0,37%, platina 0,65% na alta e paládio 0,98% na queda. Então, commodities metálicas. As principais aí em cotações mistas, mercado aberto, mercado futuro, né, de commodities neste momento. Para as commodities agrícolas, temos o milho, vencimento para setembro de 2019, R$ 432,12, 0,66 na queda. A soja cai 0,07. O vencimento é para novembro de 2019. R$ 898,38. O café contrato C é o mais negociado, bolsa de futuros americana. Então, setembro de 2019 é o vencimento, 106,45 nesse momento, 0,88 na queda. E o boi gordo também caiu 0,12%, vencimento para agosto aos 108,10. Pessoal, falar para vocês o seguinte: eu fiz o vídeo, estou subindo ele hoje no meu canal, falando um pouquinho das cotações aí de commodities, tá? Qual é esse número que eu falo aí? 400 e pouco do milho, por exemplo, 430 o quê? Né? 430 dólares o saco, a espiga. Qual é que é a cotação do milho, né? Então eu vou explicar um pouco para vocês. Ó, o pessoal do agronegócio aí, ó, o Juraci chegando aí, bom dia. Então eu fiz esse vídeo para explicar um pouquinho você que tem aí um interesse de saber um pouco mais sobre as commodities. Até em relação a petróleo e minério de ferro também, tá? Que não é uma simples cotação, né? Tem umas regrinhas aí, umas conversões aí para a gente saber fazer. Tá? Para quem se interessa por esse mercado, eu vou subir o vídeo aí. Bom dia, Martini. Fala, Vinícius. Dá o like aí para fortalecer. Boa. Muito legal. Então, commodities agrícolas. Vocês viram que praticamente todas elas, as principais aí que a gente opera no Brasil, em queda. Petróleo e minério de ferro. Então, o petróleo WTI é a cotação americana do petróleo. Tá? Bolsa de Futuros americana. Vencimento para agosto de 2019, 57,21. É 0,76% de alta para o petróleo da WTI. O Brent, o principal petróleo, sempre falo para vocês, é o petróleo do Mar do Norte, o que serve de referência para o preço do petróleo no mundo inteiro. Setembro de 2019 é o vencimento. Esse petróleo é cotado lá na Bolsa do Reino Unido. 64,25 nesse momento, 0,93 na alta. E o minério de ferro, mais uma vez, caiu 0,56% na Bolsa de Dalian, Bolsa de Mercado Futuro da China. 899 yuans. Está lá a tonelada do minério de ferro. Também explico a conversão no vídeo. É bem simples. Conversão do minério de ferro é simples. O yuan, que é a moeda da China, né? Vale aí 0,15 centavos de dólar. Bom, calendário econômico.
destaque para apenas uma notícia hoje, tá? Temos mais alguns dados, mas eu sempre destaco para vocês o que eu acho mais importante, vai ter mais relevância no mercado, apesar de não impactar tanto no nosso mercado. Então, hoje o índice de atividade industrial do Fed da Filadélfia, o índice para junho, às 9h30, tá? Esse índice determina a saúde econômica do setor manufatureiro do distrito da Filadélfia. Qualquer valor acima de zero indica que a melhoria das condições do setor, indica melhoria, né, nas condições do setor, enquanto valores abaixo de zero indica uma piora das condições. Então, é um levantamento aí de cerca de 250 fabricantes no distrito da Filadélfia. Importante para nós? Nem tanto. Nem tanta relevância para o nosso mercado brasileiro, mas é um dado importante para os Estados Unidos. Então eu destaquei apenas esse aí para vocês. Outros destaques que vão sair durante o dia aí, mas não com tanta relevância, né? Pedidos por seguro-desemprego. Daí sai a média, né, de pedidos de 4 semanas. Vai sair aí o índice de condições empresariais, relatório de empregos da Filadélfia. Hoje é o dia da Filadélfia, né? Vai sair bastante coisa lá. E temos às 15 horas e 15 minutos o discurso do Williams, que é um membro do FONC. Um pouquinho mais de relevância também. Desculpem, às 10h30, primeiro, o discurso de um outro membro do FONC. Então temos dois discursos do FONC hoje, às 10h30 e às 15 horas e 15 minutos. Não é tão relevante, por isso eu não destaquei da nossa apresentação aqui, mas não custa a gente ficar de olho nesses horários. Como eu sempre falo para vocês, a volatilidade pode ser um pouco mais forte, tá? Então vamos ter um pouco mais de cuidado aí nesse momento. Nosso mercado, como eu já falei, o Ibovespa subiu leve, 0,08, 103.855 pontos. Tivemos a maior alta aí, ações da Magazine Luiza, Magalu, subiu forte, 4,44%, já está lá no 244,39. Seguida das ações da Eletrobras, lojas americanas e Suzano Papel e Celulose, que vem subindo forte também nesta semana, né? A principal queda ficou com as ações da Gol, e se eu não me engano ontem foi a maior alta, né? Ou antes de ontem, não lembro. Seguida aí por Smiles, CSN, JBS e IRB Brasil. Principais quedas do último pregão, pregão de ontem, 17 de julho. Nossos índices setoriais, você que tem aí carteira de ações, né, fica esperto com o setor da sua empresa que você tem aí. Energia elétrica 0,37 na alta. O industrial caiu 0,01, portanto, perto da sua estabilidade. O consumo 0,54 na alta. O índice imobiliário 0,74 de alta. O índice financeiro subiu fraco, né, 0,09, mas subir devagar ou subir fraco também é subir, né? Materiais básicos 0,07 na alta e utilidade pública 0,72 na alta. Perfeito? Mercado futuro. Dados do último pregão para o nosso mercado futuro, nossos índices, né? O índice futuro e o dólar futuro. Então eu sempre começo com o dólar. Contrato valendo é o Q de queijo 19. Dados do último pregão. Último pregão, dia 17 do 7, né? Foi ontem. Abertura 3.772. A máxima ficou no mesmo preço da abertura. A mínima em 3.759. Fechamento 3.767. 22 mil negócios, quase 48 bilhões foi o volume financeiro do dia. 0,16%. De queda para o dólar futuro.
para o nosso índice futuro, também no contrato Q de queijo. Alguns dias de queda já, né? Apesar do Ibov subir, o nosso índice futuro fechou quase no 0 a 0, 0,01 de queda, né? 104.405 foi a abertura, a máxima no 104.925, a mínima no 104.135 e o fechamento 104.320. Pouca volatilidade, né, pessoal? Poucos pontos aí de oscilação. Não saímos do 104 mil para o nosso índice. 17 mil negócios, 11,85 foi o volume financeiro, né? 11,85 bilhões. 0,01 na queda. Aí os ajustes para vocês, ajuste do índice para hoje, mercado, pregão de hoje, 18 do 7, 104.340, ajuste do dólar, 3.764,42. Beleza? Para o mercado futuro também, deixa eu dar uma olhada para vocês no Dow Jones e no S&P futuro. Neste momento, S&P 500 futuros, 2.982 pontos, 0,07 na queda. Mercado futuro americano. Dow Jones futuro, 0,15 na queda nesse momento, aos 27.191 pontos. Só para a gente ficar ligado aí na próxima, na abertura do mercado americano, né? E é o que puxa a gente, né, pessoal? Não adianta. O investidor brasileiro ainda é pequeno na bolsa, né? Como a gente fala aí, temos 1 milhão de pessoas, acho, na bolsa. Num país de 200 milhões de pessoas, é muito pouco, né? Precisamos mudar isso aí e é o que estamos fazendo aqui. Trazendo conhecimento, trazendo informações para vocês e trazendo cada vez mais pessoas para o caminho certo do investimento. Vamos sair da poupança, vamos investir de verdade, vamos ganhar dinheiro de verdade. Então, um resuminho para você que chegou um pouco atrasado aí. Temos Estados Unidos em queda, mais um dia de queda para os Estados Unidos, bolsas americanas. Europa em cotações mistas, mercado aberto nesse momento. Ásia e Oceania caiu um pouco mais forte hoje devido à divulgação dos resultados trimestrais lá das empresas, maioria vindo abaixo da expectativa, né, do esperado lá, então o mercado não ficou muito contente com isso, teve uma queda um pouco mais forte. As co principais commodities em queda, temos somente o petróleo em alta e temos o Brasil. Né, o nosso mercado em alta, apesar de ser uma leve alta, mas é uma alta, né? Então esse é o nosso resuminho do dia. Se você não conhece o nosso trabalho, tem um pessoal novo ali, né, que eu vi. Venha, se inscreva no canal, estamos chegando nos 21 mil inscritos no Charles Nader Sharks School. Inscreva lá para você acompanhar toda a nossa programação. Eu começo com o Wake Up Sharks das 8h30 até 9 e pouquinho. Hoje estou passando um pouquinho das 9. Já vai entrar aí o Martini com o pregão ao vivo de Bolsa de Valores para acompanhar, para nos ajudar aí, né, com as nossas operações. À tarde entra o Charlão, continuando o pregão ao vivo. Às 17 horas temos a saga do CNPI com o professor Doug Trader. Tá muito legal essa saga, se você não assistiu, acompanha lá. Ok? Aí temos a saga, essa saga do CNPI para você que quer ser um analista de mercado, tá? Aí como o Martini é, né, um analista CNPI, o Charles também é analista, né, para a gente aprender tudo junto aí com os feras, né? E o Doug está tirando essa certificação, por isso fazendo a saga do CNPI. Eu estou tirando a certificação de agente autônomo. Então é o assessor de investimentos, o antigo corretor da bolsa, né? Para quem é mais antigo aí, aos sábados às 11 horas da manhã eu faço a saga do agente autônomo para você que tem interesse em aprender
um pouco mais dessa área, né? Então estamos trazendo várias novidades aí. A Carol Nagata também começou lá o programa dela às terças-feiras, com os riscos do trader, né? Falando lá um pouco sobre a psicologia do trader, muito interessante. Eu acho que é de muita utilidade para todos nós aí. Não adianta você falar, a maioria fala, não, eu tenho controle emocional, eu tenho disciplina certinho nos meus trades. A gente sabe que não é bem por aí, né? Não é tão fácil assim de manter o emocional na hora das operações. Se inscrevam no meu canal, o pessoal está aí também. Se inscreva no canal do Dog Trader, se inscreva no canal do Martini, se inscreva no meu canal, Marcelo Peretti. Falta dois ali, ó, para bater 400 pessoas. Se inscreve lá, pessoal, para vocês seguirem ali a minha programação. Se vocês perderam, já tem dois episódios da saga do Agente Autônomo. Tá? Se você quer assistir, o primeiro é mais uma apresentação, né? Explicando ali as taxas, como que funciona para você tirar essa certificação. O segundo a gente já começou com um pouquinho de material. Tá? E eu tenho lá também, aqui na playlist você pode ver o Preparando o Seu Dia de Operações. É uma série que eu estou fazendo também, explicando o que a gente faz aqui no Wake Up, né? Quais são as principais bolsas, os principais índices. Tem três episódios lá: Estados Unidos, Europa e Ásia e Oceania, explicando cada bolsa, qual a força delas, o tamanho delas, né? Algumas curiosidades para vocês conhecerem. São vídeos curtinhos, vídeos ali de 5 minutos, tá? Peço que vocês se inscrevam e acompanhem lá. E hoje eu estou subindo vídeo sobre as commodities. Bom, para a gente ter um pouco mais de conhecimento aí sobre as commodities. Também vou falar, vou fazer mais vídeos para vocês aí, vou explicar um pouco de como que a gente faz para operar, por exemplo, se você tem interesse, né? Eu quero saber como que eu posso operar uma commodity aí. Tem como operar milho, boi gordo, soja, né? Ouro, essas commodities aí que você fala, todas têm contratos futuros aí na bolsa para a gente poder operar. Eu farei também uma explicação sobre isso. Perfeito? Tudo certo? 9-6. Vou encerrar essa transmissão para passar a bola aí para o Martini e o Martini começar as operações do dia para a gente. Tudo certo, pessoal? Muito obrigado à presença de todos. Cada dia mais pessoas assistindo. Muito legal, muita satisfação em fazer esse programa aí com vocês, participar dessa manhã, né, da manhã de vocês aí, para a gente se preparar para o mercado. É uma excelente quinta-feira. Vamos para cima deles. Vamos ganhar mais um dia. Vamos ver se a gente ganha aí um troco hoje, né? Para a gente tentar fechar essa semana aí no positivo, né? Tem mais hoje e amanhã ainda para fechar a semana no positivo. Uma semana difícil, pouco complicada para a bolsa não está se mexendo muito, mas a gente consegue pegar eles, né? O Martini pega eles e o Charlão também. Sucesso? Valeu, pessoal. Um excelente dia para vocês. Até amanhã. Falou!